Bom dia, galera, aqui é o Robson. Estou ensinando como que limpa uma caixa CM, um X-Bom CM9037. Galera, vocês veem aqui que eu já tirei alguma peça. Essa é fundamental, essa peça que fica aqui na lateral dos LED. E agora eu estou quase chegando aqui. Já tirei essa peça aqui do alto-falante, galera. Vocês estão vendo aí, ó. Já está tirado. E é um vídeo, vou fazer um vídeo em curto. Como que ensina? Ó, essa daqui já tá limpa, você vê mesmo aí, ó. Tinha limpado, tá limpinha. Ainda não liguei o som porque o som tá desligado. Aí, galera, você vê um X-Bom CM9736, galera. E é um aparelho muito bom aí, a marca dele, ó. CM9730, galera, um Power. Muito bom, é o Mini H Wi-Fi System. Então aqui, galera, vocês estão vendo aqui que eu já tirei as duas partinhas que fica, que tem a proteção do LED. E aqui eu já tirei esse parafuso e tem o outro. E começa assim, ou bota numa cadeira ou numa mesa. Aí você escolhe, é um videozinho rápido para poder ensinar como que tá tirando, abrindo para limpar a tampa. Então vocês recolhem essa parte de cima, como mais foi tirado. Aqui tem um parafuso, aqui tem outro, aqui tem outro, aqui tem outro, aqui e aqui, galera. Aqui ela vai encaixar. Esses dois encaixes que vocês não tiram não, esses dois encaixes. Você só tira esse encaixe e esse encaixe que estava na lateral. E aqui eu vou remover esse LED. Eu vou tirar o LED com a chave Phillips. Tá vendo aqui a chave Phillips? A chave Phillips vocês tiram o LED, esse aqui, ó. Aí depois de você remover esse, galera, vocês vão na outra, tem mais dois parafusos aqui dentro. Aí você tira esses dois parafusos, tira na lateral de lá. E depois é só vocês forçar aqui a barrinha com uma chave ou uma faca, e que ela vai desencaixar, que ela é de encaixe, galera. Então depois eu volto de novo para mostrar para vocês como que ficou a limpeza. Que essa daqui vocês estão vendo como ficou perfeita, montadinha, limpinha. Então depois eu retorno. Valeu!